E aí, Xelô, tranquilo? Tá saindo essa música hoje? Confere aí. E se meu áudio estiver bom, etc e tal, tudo mais. Só deixa eu mandar um link da corrida pra mamãe. Ah, não, essa música não é muito chata. Essa é legal. Família Morris. Eu tô de boa, Xablon. Deixa eu ver uns áudios aqui que eu recebi. Cara, essa música é uma das minhas mais favoritas. Opa! Arthur Vieira 1-0. Ou 1-0, ou é primeiro. Valeu por seguir. Eu sei que é você que a gente vai correr agora. É isso. Seja bem-vindo, valeu por seguir, cara. Tamo junto. E boa corrida, né? Só fica longe de mim, pelo amor de Deus. Ih, alguém caiu.
Decide aqui. Me sinto muito morto nesse momento. Essa é morninha, mas é boa. Fudeu. Deu certo. E aqui também. Deixa eu tirar uma foto disso aqui, que esse aqui tá bonito hoje. O setup. Que álbum, Xablau? Álbum da Copa? Nem sonho que eu vou comprar o álbum da Copa. Não vale. Não por ser 4 conto, as figurinhas, os pacotinhos, etc. Mas, meu, não vale, né? Não vale. Você considerar, o álbum tem... Deixa eu ver aqui. Vou ter quantidade de figurinhas do álbum Copa. São 670 figurinhas, só pra eu saber o que eu dei aqui. Cadê a tela? Captura de tela, isso aqui. Monitor 2. É o monitor da minha esquerda. Vamos lá, aqui ó. Esse aqui ó. 670 figurinhas. Daí, gente, vai lá, abre a calculadora. Abre outra tela. Vamos lá, 670, cada pacotinho vem 5 figurinhas. 5 figurinhas, tecnicamente 670 divididos por 5. Tecnicamente 134 pacotinhos. Nossa, a câmera desfocou. Pera aí. Agora voltou. Não, não voltou não. Deixa eu fazer o que? Deixa eu voltar fazendo o cálculo. Olha isso. 134 figurinhas, 134 pacotes. 134 pacotes. Em cada pacote, se não tiver uma repetida, 134 vezes R$4, que é o valor do pacotinho, R$536. Sem nenhuma repetida. R$536. Meu, não. Nem sonho. Never tomorrow. Ah, pode vir. Pode vir. Me dá 300 pacotinhos de graça. Não vou gastar um centavo. Tudo visto proliberado. Fica todo mundo. Segundos pra gente começar o rush. O Hans hoje que vem narrar.
Ah, deixa eu fazer um teste aqui. Xablau, me diz se está saindo. Tá saindo o som na live? Tá saindo o som da. Peraí. Tá saindo algo agora? E nada que tá sendo falado. Tá saindo som? Beleza, era isso que eu queria saber. Não, o som que tava saindo da. Chuva do Pali! Ih, chuva do Cofid. Cara, eu não treinei, tá? Só pra. Restam 10 minutos de chuva. Depois o tempo deve abrir. 10 minutos. Depois de quanto tempo ele falou? Vamos no parquinho. Fogo no parquinho, mas vai secar. Não vai chover, cara. 15% de chance de chuva. Não vai chover. Não vai chover na corrida. Não vai chover. Não vai chover. Opa, vai chover no final. Cara, não vai chover no início, vai chover só no final. Com essas condições imprevisíveis, é interessante colocarmos os Vou precisar pneus de cedo. intermediários. Sim, Atenção, vou precisar pessoal, de cedo. liberem a garagem. O carro está pronto para sair. Do quali vai secar.
chegou, mas isso aí. Na verdade é pra testar o. O carro. Volta mais rápida até aqui, muito bem. A melhor volta deles é de 1:13:0. Olha, eu melhorando meu tempo sem bateria hoje, entendeu? É essa a ideia. Vou ficar indo ali. Preciso da bateria, pessoal. Tá minha volta. Fechar essa aba aqui pra te pedir a atenção. Sou. O pessoal está fazendo uns tempos bem rápidos, a velocidade está aumentando. Sempre pedi isso aqui.
Nessa final, 71. Por enquanto, nossa volta mais rápida é de 1:12.09. Delícia, Seixo. É. Estamos em 12º no sensor de velocidade, 310.3 km/h. Caraca, os três dentro do 12, um segundo de diferença. Muito bom. Tô olhando aquela do lag aqui por conta do... Show. Mas não tô vendo spray. Não tô vendo spray, mas... Asmin. É isso. Tá em nono no sensor de velocidade. Arthur. Ó, dá uma olhada nisso aqui. Clima sol. Só pra dar aquela... Vem pra terceiro? Vem pra terceiro. Deu pra quarto. Cara, meu segundo setor é por causa daquela... da curva 3, daquela quina, é muito ruim mesmo. Minha arranca. Já tem bastante spray aí, ó. Como que tá aqui, ó? Eita, aqui tá só aumentando. Acho bom, tô aumentando ali, ó. Dá pra ouvir a transmissão da pra race aí, Chablau? A condição da pista melhorou demais, cara. Nada mesmo, Chablau? Pronto. Nada ainda, Chablau. Nada mesmo.
1 e 10. Tá diminuindo, eu tô querendo sair só lá um e pouquinho, velho. Por enquanto, nossa volta mais rápida é Ah, de vou 1, esperar. 12, 0.9. Cara, eu acho que não dá. Não dá, Xablau, porque tem muita. Não tá seco o suficiente, Xablau. Estamos em 13º no sensor de velocidade 3, 10,3 km por hora. É o que eu vou fazer, Xablau. Fica aí pra sexta. Xablau. Xablau. O intermediário. Motor ligado, estamos prontos. Tomara que dê tempo, cara. Eu acho que não vai dar tempo. Por que tempo? Cara, faltou, sei lá, 10 segundinhos. Que problema? Ninguém de. Que problema? Tem problema não, tipo. Ó. E 2 segundos a mais.
Normal, né? Podia abandonar, né, Jonas? Que estranho, não tá saindo a... Vou largar ele pneu duro, tá bom? Vou largar ele pneu duro. Só não pegar rápido, na verdade, né? E daí, se tiver, eu paro lá no final e coloco o pneu macio. Macio médio não dá aqui. Nossa, um puto 4. Problema não. Tem problema não. Quantas voltas duram médio? Não posso ter, tipo. Não faço ideia, xablau. Não tem volta de habilitação? Tem que ser macio. Vai chover. Tem chance de chover, na verdade. Quase esqueci isso, cara. Era por isso que eu não tava conseguindo controlar tão bem o carro. Macio duro, tá, Xablau? Não tem rolo de apresentação, macio duro.
né? Acesse seu PMS para uma nova opção de estratégia. E aí, Paulo, tranquilo, cara? Fantástica. Foi mais rápida do que nós esperávamos. Só falta uma parada. Só uma parada nessa estratégia. Não. Então eu não faço live não, porque... Thank you.
Não, faz tempo, Paulo, porque o Rodrigo falou que não tá dando dinheiro, né? Então. Bom, é complicado, né? Ele não dá dinheiro, na verdade. Só que aqui, ó, nem capacidade desse, não virou nenhum AD. Eu cheguei. Não vale a pena. Nossa diferença com o carro da frente é de 9.0 segundos. Ele está com pneus médios gastos. Ok, o carro à frente está com danos na asa dianteira danificada. O tempo na última volta foi de 1.9.0.8. Segunda vez. Para o carro da frente é de 7.8 segundos. Me parece que ainda tem esse tipo. Valeu, Paulo, valeu, seu pergunta, tudo bem. Até a próxima. Você está perdendo um pouco de vantagem sobre o carro de trás a cada volta. Continue forçando. Thank you.
diferença com o carro da frente é de 4.4 segundos. Por enquanto, a volta mais rápida é de 1.8.0.2. Adversário já rodaram 13 voltas. O tempo na última volta foi de 1.9.0.8. Você está se aproximando 1,4 segundo por volta. 3 segundos serão adicionados ao seu tempo no final da corrida. Para o carro de trás está aumentando aproximadamente um segundo por volta. Thank you.
queria arrancar. Troca de pneus. Você vai usar os médios. Vamos passar aí, cara. Seja feliz. Nossa diferença com o carro da frente é de 9,7 segundos. Acho que você vai começar a perder a aderência dos pneus novos. Recebemos uma punição de tempo. Ela vai exigir sobre o seu tempo final no fim da corrida. Porque abrir ali esse pneu. Janela do pit stop está aberta. Janela do pit stop aberta para você. Por sorte, os fiscais conseguiram limpar a tempo e não planejam enviar o safety car agora. Parando nessa volta, então, venha para os boxes no final desta volta.
Trabalho perfeito na entrada, colega. Parece um bom tempo de parada. Estamos felizes. Essa foi nossa última parada. Não temos mais paradas programadas. Certo, devagar, devagar. Sua diferença de tempo está negativa. Está rápido demais. Reduza o ritmo. Nível 007. Que isso, hein? Agente secreto do Pulão Matador. Que isso, agora eu consegui, galera. Vamos acompanhar mais o pelotão. Estamos ficando muito para trás. Lembre-se de que precisamos ficar a 10 carros de distância do carro à frente. Vai ter chuva. Precisamos ficar a 10 carros de distância do carro à frente. Que fecha, mano. E ela tá fazendo gasolina?
Vamos nos preparar para voltar à corrida. Safety car vai entrar nos boxes nessa volta. Quando o pelotão acelerar, lembre-se de que não se deve ultrapassar até as bandeiras verdes. O safety car vai entrar nos boxes nessa volta. Cara, não, segura a partir daqui, Jonas. Cara, manter a velocidade constante, não é frear, mano. Olha a chuva. Pô, Deus. A diferença com o carro da frente é de 1,7 segundos. Acesse seu PMF para uma nova opção de estratégia. Parei, não dava. Trabalho perfeito, seu e da equipe, colega. Estamos contentes.
Os últimos 3 segundos. Terceiro setor é muito ruim. Nossa diferença.
ultrapassa com o carro da frente é de 1,8 segundos. Deixa o mato de passa. Essa é sua última volta da corrida. O carro de trás está diminuindo a sua vantagem a 5 décimos por volta. Vamos ver a posição mesmo. Continue assim, devemos ter mais uns 10 minutos de chuva. 10 minutos. Pereira foi o 13º, né? O cara aqui largou o 14º. Mas é isso, tá bom. Valeu. Não sei o que você